Bom dia, bom dia. Hoje dia 11. 11/6/2024. Exatamente agora, nessa manhã maravilhosa, eu tô fazendo um teste aqui, gente, gravando aqui nessa caminhonete, né? Então eu tô fazendo um teste, tá? Tô saindo aqui de casa agora do meu bairro. Vou ali na oficina, né, conferir um negócio desse carro aqui. Então eu quero deixar o meu abraço, o meu carinho especial a todos vocês que me acompanham neste canal. E logo logo nós vamos voltar aí, registrar, fazer mais vídeos aí na estrada pra vocês, tá bom? Então eu quero deixar o meu abraço especial aí pra todos vocês que me acompanham. Que Deus abençoe a cada um de vocês, tá? Que o Espírito Santo de Deus esteja no coração de cada um, para que nós possamos estar sempre juntos aí, na graça do Senhor. Senhor Deus, soberano Pai, no poder que há no nome de Jesus, eu quero te agradecer, meu Deus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Senhor. Obrigado por mais esse dia maravilhoso que o Senhor me concedeu. Obrigado, Senhor Jesus, por mais esse dia maravilhoso que o Senhor nos trouxe para a Tua presença, para adorar e exaltar o Teu santo nome. Eu quero agradecer, meu Pai, porque o Senhor sempre está conosco, sempre está tocando no mais profundo do nosso coração, para que nós possamos reconhecer o Senhor como único e suficiente Salvador. E assim eu quero colocar nas Tuas mãos, Pai, aquele que eu prometi orar por eles, aqueles que eu orei hoje de madrugada, estou orando agora novamente, e colocando todos nas Tuas mãos, porque o Senhor é um Deus todo-poderoso, onipotente, onipresente e onisciente. O Senhor sabe todas as coisas, o Senhor tem poder para todas as coisas, e o Senhor está em todo lugar ao mesmo tempo. Assim eu creio, Senhor, no poder do Senhor, que o Senhor possa tocar no coração de cada um, em nome de Jesus, e que a Tua graça seja derramada sobre nós, para que o Seu nome seja glorificado hoje e sempre. Amém. Em nome de Jesus Cristo, Pai, socorre aqueles que estão enfermos, Senhor. Aqueles que estão depressivos, aqueles que estão sendo atacados pelo espírito maligno, assim o Teu nome seja glorificado na vida deles, porque o sangue do Cordeiro derramado na cruz do Calvário, ele tem todo o poder, e assim seja feita a Tua vontade. Amém. Meus irmãos, eu estou fazendo um teste aqui nesse vídeo aqui, na caminhonete, para ver como que vai ficar. Para ver como que vai ficar, tá bom? Então eu quero deixar para vocês aí, e vocês vão dar aí a opinião, se ficou bom, se não ficou, né? Porque aqui não é igual o caminhão, mas pelo menos aqui é mais alto que o automóvel, um pouquinho, né? Então eu creio que fica bom as imagens também, né? Então eu quero que vocês deixem aí a sua opinião. Tem uma coisa vibrando aqui, e a minha esposa colocou uma coisa na porta aqui, tá vibrando ali dentro, ali, depois eu tiro, né? Então eu quero que vocês deixem suas opiniões aí, tá? Vocês ainda que não se inscreveu no meu canal, se inscreva, por favor. Deixa o like, né? Deixa a curtida. Porque essa curtida aí é que vai fazer nós youtuber, né, continuar aí fazendo vídeo para vocês. São muitas pessoas que estão me reclamando, né? Olha, não tem mais vídeo de você na estrada, nós não estamos mais ouvindo a palavra de Deus. Meus irmãos, a palavra de Deus, ela vai continuar com vocês, porque isso é uma obra que Deus me colocou nas mãos, e eu não posso abrir mão disso. Quando Deus levanta uma pessoa para fazer alguma coisa, ninguém tira ele daquele rumo, ninguém desvia ele daquele rumo, porque o Senhor, ele é poderoso, e muito mais poderoso do que você pensa, para fazer maravilha nas nossas vidas. Então, sendo assim, a porta que Jesus abre, a porta que Deus abre, ninguém pode fechar, e aquela que ele fecha, ninguém pode abrir. Por isso, eu creio que Deus colocou, eu creio infinitamente que Deus colocou essa obra nas minhas mãos, para que eu possa espalhar o evangelho dele por toda a terra, através da minha voz, através da minha profissão e através da minha
da minha vontade, através da minha sede que eu tenho pela palavra de Deus. Ontem nós estávamos no culto lá na nossa igreja, né, onde eu congrego, e aí o céu se abriu naquele lugar. Ontem se abriu naquele lugar, ontem, segunda-feira, se abriu naquele lugar e nós pudemos sentir aí o poder de Deus. Gente, é maravilhoso quando você sente o poder de Deus. É maravilhoso quando você se sente tocado pelo Espírito Santo. Muitas vezes as pessoas são tocadas pelo Espírito Santo e caem, é arrebatado. Por quê? Porque o sobrenatural, quando ele toca o natural ele tende a decair. Ele tende a cair, desmaiar, sentir o tranco do poder de Deus. Então muitas vezes as pessoas criticam, às vezes as pessoas ficam julgando, né? Porque a pessoa caiu, porque a pessoa fez isso. Então, eu digo para vocês o seguinte: não toque, tá? Não toque, porque... Vou parar aqui, que é um amigo meu que trabalha na bileca aí, ó. Diogo. Ele deu sinal para mim parar ali, eu vou parar para lá. Só um minutinho, viu, meus irmãos? Diogo, é. Alô você! Bom, como é que tá você? Joia. Tudo na paz? Eu vi você, eu lembrei do Senado que a gente foi lá em casa e apanhar. Isso! Também. Ué, pois é, ué. E você apanhou essa semana também? Apanhei. É? Que ano é essa aí? 2007. Essa aqui é 2010. Você até falou comigo. É. Você pagou quanto nela? 50. 55, paguei. Você buscou aqui em Belo Horizonte ou aqui mesmo? São Paulo? É, eu fui lá em Contagem. Fui lá em Contagem. Mas tá boa. Ela é completa também? É. É completa? Isso aqui também é. Tudo completo. Tá, trava, retrovisor, tudo. Entendeu? Aí. Pois, esse negócio aí é doido demais, né, velho? Hein? A marcha arranca até essa carreta. É, arranca de terceira marcha, bicho. É, na reduzida aqui, ó. Você já usou ela? É. Eu subi lá em cima lá pra testar. Aonde? Na Serra do Contagem. É, e aí? É bom, pô. Esse tá ligado como é que funciona. Céu? Você só usa ela mesmo nos casos do... É? Aqui, é, ó. Coisa ruim. Aqui é. Tá 4x4, ó. É. Aí você vai aqui, ó, tá reduzido. Aqui é bem forte, ó. Aqui ela é forte. Entendeu? Aí só pra ter. E você pode andar, trocar marcha normal, bicho. Então pode. Pode trocar marcha normal. Agora, é? No agora. Vídeo que eu vi, não pode, não. Hein? Ó? Aqui, ó. Escuta aqui, ó. Você pôs aqui, ó. 4x4, pode trocar pó por macho, primeiro, segundo, terceiro e quarto. Normal. Andando? Andando. Normal, aí. Até aqui fala. Normal, você pode olhar pra você ver. Aqui nessa parte de dentro aqui tão bagulho. Ah, isso aqui fala, não pode não. Viu? O cara que fez o teste nela lá comigo lá, rapaz, trocou macho pra ter morracinha e tudo, é. Ah, mas no YouTube eu vi, rapaz. Pois é. Aqui, ó. 2x2, 4x4, aqui, ó. Piso regular, arenoso ou coberto de neve, né? Você pode usar o 4x4. É, a reduzida aqui, a reduzida que eu estava te falando. Necessidade de mais força de tração em baixa velocidade. Baixa velocidade, de 60 para baixo. Entendeu? Então só que ela não passa mais de 60. Aqui, ó, 4L mais não sei o que lá. Diferencial traseiro bloqueado. Ah, bloqueio, né, no caso. Dunas de areia ou terrenos excessivamente lamacentos. Entendeu? Agora o tipo da coisa, é, 4x4 reduzida. E essa outra 4L aqui? A 4L é a de lá de cima. Ela que é a 4L. A... Não, aí, aqui, no caso. É, ui. Rapaz, peraí. Ó, aqui é 4x4, ó. É. Ó, aqui tá simples, tá né? Traçar só atrás. É, aqui é 4... Aí tá as 4. Aqui tu 4x4. Entendeu? Agora, 4L aqui, ó. 4L. Ó, aqui é 4L. Aqui é só pra... Terreno arenoso. Aqui não pode passar máquina, não. Agora na 4x4 pode. Então, pois é. Posso acelerar que não passa de 20, não. É, não passa não aqui, ó. Treino todo. Tá aqui, ó. Aqui, ó, dunas de areia, né? Tá na areia. É, terrenos excessivamente lamacentos, quer dizer, no barro. Você pode, se eu lá, vou levar no mecânico agora pra olhar, moço. Você vai levar aonde? Levar no primo. O que, seu primo? Geis. Ah, eu não vou lá no Geis também, ué. Lá, eu não sei onde é a oficina dele, não. Eu ia... É ainda a ponta essas itas ali? Ponte, tô gravando aqui, tá? Você vai sair no YouTube. YouTube? Olha lá. Se você passar na frente e dar uma alô ali, você pode dar. Aqui, vem cá, rapaz, primeiro.
É, só sair no YouTube. Aqui. Tô gravando, saindo lá de casa. Aí, fazendo aqui, a... lá do lado, lá. Então, coincidência, fazer... caminhão meu. Aí. Então, fazendo a primeira, primeiro vídeo meu, depois que eu parei na estrada, eu tô fazendo o primeiro vídeo, fazendo um teste. Ver que, como que vai ficar aqui. A visibilidade parece que fica boa lá. Não, tá boa demais. Então, porque eu vou sair na estrada, continuar então fazendo meus vídeos. Vai sair, então, ei, Diogo, vem cá. Aqui o Geis é pra cada ponte, Sazita? Antes da ponte, a terceira oficina vermelha. Vamos lá retornar lá e voltar. Isso. Eu vou te seguir, tá bom? Dá um alô aí pra galera aí, ó. Gente, isso aí é o Diogo, é o carecão. Esse cara aí é bacana demais. É... Isso, ele tá mostrando a bileca lá, ó, a carreta que trabalha nela, é essa aí, ó. Aí a bileca. Essa é a bileca. Essa é a bileca. É isso aí, meus irmãos, olha pra você ver como que são as coisas. Eu fiz o teste ali da 4x4, né? E aí acabei arrancando ali, esquecendo que ela tava na 4x4. Aí nem esquecer, o sistema dela bloqueou ela aqui e ela não tava querendo deixar. E ela não tava querendo desenvolver. Começou a soltar fumaça ali embaixo e perdeu força. Eu tive que parar, desfazer o 4x4 dela, desligar o motor, para que ela pudesse liberar aí o sistema. Incrível, né? Eu não tô treinado com esse carro, então tô meio cru nele ainda, né? Mas eu vi que ela perdeu a força, exatamente porque eu tinha colocado no 4x4 e eu esqueci de tirar. Conversando com o Diogo lá, esqueci de tirar. E exatamente isso que aconteceu. Aí ela bloqueou, ela perdeu força.
Mas agora tá normal, ó. Ó. Tá normal, ó. O carro tem uma força incrível, ó. Eu tive que parar, desligar o motor, poder ela desfazer o sistema, né? O sistema liberar ela. Mas, meus irmãos, é isso mesmo. Eu quero deixar aí o teste, né? É um teste que eu tô fazendo aí. Essa filmagem aí é um teste. Eu tô indo na oficina. O menino trocar pra mim o filtro do motor. Filtro de óleo, né? Filtro de óleo diesel. Filtro do motor não, já foi trocado. Filtro de óleo diesel, de óleo motor já foi trocado. O óleo foi trocado, tá tudo certinho. Óleo diferencial, caixa, foi tudo conferido. E agora eu vou levar lá pra trocar o filtro diesel. Filtro diesel e assim vai ficar completa aí a revisão que eu tinha que fazer, né? Eu vou levar num cara ali especializado, né? Ele só mexe com caminhonete. E eu vou pedir ele para dar uma olhada também, né? Como é que tá o motor desse carro, como é que tá, como é que tá o desenvolvimento dele. Se ele tiver lá o aparelho, eu vou mandar passar o aparelho, né? Da injeção eletrônica dele. Para que fica tudo certinho, um carro confiante, para que eu possa viajar, né? Entrar aqui e viajar, tá bom? Aqui, gente, é a minha cidade, tá? Coronel Fabriciano. Eu saí de casa, né? Saí do meu bairro lá e vim. Eu tô fazendo esse vídeo aqui para vocês conhecerem aí o trecho, né? Que eu faço, né? Para sair do meu bairro para sair sempre da cidade, entendeu? Não tem vibrando aqui, eu não tô gostando, não gosto nada de fazer barulho. Exatamente. Mas isso aqui que eu faço aqui. Mas eu vou fazendo esse vídeo aqui para fazer um teste. E assim que eu acabar de fazer a revisão dela aqui, tudo direitinho, bonitinho, eu vou sair na estrada para fazer os vídeos para vocês, tá? Para que o canal prossiga aí e vocês aí continuem aí a me acompanhar, continua também a deixar os seus likes, suas curtidas, né? Deixar suas curtidas. E aqueles que não se inscreveram ainda, se inscrever, né? Aí no meu canal, para que nós possamos estar sempre juntos, tá bom? É isso aí, meus amigos. Eu quero agradecer a todos vocês de coração. E quero deixar um abraço especial aí para o Damião de Ruge Ramos. Ô Damião, parabéns, meu querido. Parabéns para você aí pelo o Davizinho que nasceu, né? Que Deus abençoe o Davizinho, Deus abençoe você, a sua vida, tá? Em nome de Jesus, que a graça de Deus esteja sobre vocês todos aí, tá? Principalmente o Davizinho, né? Que nasceu agora, nasceu semana passada. E estão muito felizes, gente, muito felizes. A sua felicidade, Damião, mas a sua esposa, Simone, é a minha felicidade. E a palavra de Deus diz que a alegria do Senhor é a nossa força. Olha pra você ver. Então só em Deus ficar alegre com a gente, nós estamos fortalecidos. E assim, nós podemos estar felizes, porque nós temos um Deus que nos fortalece só com sua alegria. A palavra de Deus, gente, ela é muito maravilhosa. Eu vivo a palavra de Deus. Hoje de madrugada, 4h20 da manhã, acordei para orar. Eu estava orando para vocês e inclusive eu mandei aí algumas palavras para algumas pessoas. Aqueles que Deus coloca no meu coração, eu mando, tá? Eu mando para várias pessoas, mas só aqueles que Deus coloca no meu coração. Manda para fulano, manda para cicano, aí vem na minha mente, eu vou mandando, tá? E não vem assim, aleatoriamente, por minha espontânea vontade, não. A vontade de Deus é a força de todos nós. Então, eu mando a palavra segundo a vontade dele. Segundo ele, coloca no meu coração, tá? Eu não levanto assim, já acordo assim, aleatoriamente, não, tá bom? Então, receba aí a palavra de Deus. Reflete, gente. Quando eu mandar uma passagem bíblica para vocês, reflete sobre elas. Entra nela de coração e espírito. Examine ela várias vezes, porque às vezes você entra só com a vontade própria, aí você não sente, não recebe a transmissão da palavra de Deus para o seu coração. Mas quando você entra com a sua alma, com a sua expectativa espiritual, assim você vai receber de Deus o domínio e a sua ação vai ser espiritual. Porque Deus, ele sabe trabalhar no nosso coração. Foi ele que fez o homem, foi ele que criou a criatura. Então por isso que eu digo para vocês,
façam segundo a vontade de Deus. A palavra de Deus, ela é um alimento espiritual, ela é um guia que nos leva para a eternidade. Exatamente, nós não temos um guia rodoviário, um guia GPS que guia você até o destino que você quer. É só você colocar ali o endereço que ele te guia. Então a mesma coisa, o Espírito Santo de Deus também é a mesma coisa, ele vai te guiar para a eternidade. E para a eternidade, gente, existem muitos espinhos, existem muitas coisas que tentam impedir nós de seguirmos para a eternidade. A eternidade, ela não é fácil. Quem dizer que é fácil está mentindo, porque não é fácil. Jesus passou por vários vales, né? Ele sofreu muita coisa. Então, mas ele provou para nós que ele é capaz, que nós somos capazes de passar pelo vale, mas alcançar também a vida eterna através dele. Aleluia! Glória a Deus! Através de Jesus nós conseguimos aí alcançar a vida eterna, porque ele está sentado à direita de Deus, Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Então, assim é a palavra de Deus, tá? Sendo a palavra de Deus, ela viva e eficaz. Sendo a palavra de Deus que guia, que nos unifica uns aos outros, ensinando-nos a amar ao próximo como a ti mesmo. Ou melhor, como a mim mesmo. Eu tenho que amar ao próximo como a mim mesmo. Se me cortar, vou sentir dor? Sim, então não corto o outro, porque ele vai sentir dor e eu vou sentir a dor dele. Então, quando nós temos empatia, quando nós temos amor ao próximo, nós sentimos a dor do próximo. É por isso que eu falo com vocês que eu sofro muito às vezes. Que eu, às vezes a pessoa está sofrendo, eu tomo aquela dor daquela pessoa comigo. E assim eu vou caminhando em oração, orando a Deus pela essa pessoa. E Deus vai me confortando também, me fortalecendo para que eu tenha força para essa pessoa. Porque se eu estou fraco, eu não consigo fortalecer o outro. Mas quando eu estou forte, aí é que Jesus está agindo em mim. E ele agindo em mim, a minha fraqueza se transforma em força. Força espiritual essa que nós temos vindo da parte de Deus. Porque nós mesmos não temos forças, nós somos fracos. E assim o apóstolo Paulo diz com toda a força do coração dele: é na fraqueza que eu sou forte. Porque o apóstolo Paulo estava preso na masmorra. A masmorra, gente, é a pior prisão do mundo. Não é da época, não, do mundo. A pior prisão do mundo é a masmorra. E ele estava na masmorra, num lugar fédido, frio. E ele ainda, mesmo assim, ele falou assim: olha, é na fraqueza que eu sou forte. Quando estou fraco, igual estou aqui dentro, sem comida, sem visita, sem amor, sem perspectiva de vida, sem nada, é que eu sou forte. Porque Jesus habita em mim. Exatamente, não sou eu mais quem vive, mas Cristo vive em mim. Aleluia! Ele falou com toda a imprudência dele, com toda a certeza dele: olha, não sou eu mais quem vive, mas Cristo vive em mim. É Jesus que vive em nós. É o Espírito Santo de Deus é que trabalha no nosso coração. É o Espírito Santo de Deus é que está conosco todos os dias das nossas vidas. E assim vamos caminhando segundo a vontade do Senhor. Amém? Que Deus possa abençoar cada um de vocês, tá? Que o Espírito Santo de Deus esteja no coração de cada um, para que nós sejamos fortes na nossa fraqueza. E na nossa fraqueza, nós vamos estar aí fortalecido no Espírito, para que o nome do Senhor Jesus seja glorificado, não só hoje, mas para sempre. Amém. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Assim, eu quero deixar um abraço também para o Josa, lá do Terapia, lá em São Paulo. Josa e toda a sua família. Eu quero deixar um abraço especial também para o meu amigo Sandro Figueiredo. Sandro Figueiredo, gente, ele... Gente, eu vou trazer a caminhonete aqui, ó. Vou virar lá e voltar. Virar lá e voltar, encostar ali. É ali que eu vou levar a caminhonete para o rapaz dar uma olhada para mim. O Sandro Figueiredo, gente, lá de Belo Horizonte, um abraço especial para ele, um abraço especial para o seu filho, para tua esposa. Eu apanhei essa caminhonete, gente, é mais devido a ele. Ele entrou no sistema lá, olhou para mim todo o processo de documentação dessa caminhonete
E eu já saí daqui de casa para ir lá em Contagem, lá em Belo Horizonte, já disposto a comprar a caminhonete. Por quê? Porque ele já tinha me passado todas as informações. Todas as informações. Tudo aquilo que poderia deixar aí uma dúvida no ar sobre esse carro, eu já tinha. Mas ele olhou para mim: olha, tá limpo, pode apanhar, pode fazer, pode comprar a caminhonete, que a caminhonete, ela é o documento dela. Não tem nada que pede, a não ser uma parcela aí do IPVA dela que não foi pago. Uma parcela do IPVA que não foi pago, a última. Aí o dono dela pagou na hora lá que nós estávamos lá no cartório, ele foi e pagou. Então, olha, eu já fui sabendo como estava o carro. Então, olha, eu peço a Deus que abençoe a vida do Sandro Figueiredo. Deus abençoe a vida dele, da família dele, toda a família dele, porque ele me ajudou muito. Eu agradeço a Deus, primeiramente, por ter me dado essas condições para comprar essa caminhonete, tá? Que eu sempre falei que eu queria uma caminhonete dessa, eu sempre falei. Isso era um sonho a realizar, e Deus realizou meu sonho. E através do Sandro Figueiredo, eu pude ter certeza daquilo que eu estava fazendo, porque sempre eu fui temeroso a esses problemas de documento. Por quê? Porque hoje existe muito trambicagem, mas o Sandro Figueiredo entrou lá e olhou tudo para mim e deixou tudo bem mastigado para que eu não tivesse dúvida. Eu agradeço a Deus, agradeço o Sandro, agradeço a todos, em nome de Jesus. Gente, eu quero deixar um abraço a todos, especial para todos vocês aí. Eu vou ter que finalizar esse vídeo, né, que eu estou chegando aqui na oficina. Vou ter que finalizar esse vídeo, então daqui uns dias nós vamos ter mais vídeos aí, viu, gente? Porque eu vou sair na estrada aí para viajar e vou levar aí, vou fazer aí os vídeos para vocês com todo carinho, com todo amor, com tudo aquilo que desejo no meu coração, porque eu sou muito feliz em ter vocês aí me acompanhando, em ter vocês aí sempre me acompanhando e fazendo aí esse canal crescer, tá bom? Que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus, e eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Amém.